Oráculo saiu. Abre novo programa matinal Bom Dia África para Dia de Aos. Bom, Aos e quarta-feira. Nona Jubi, coisas que não resumem Aos. Corpo está um bocado mole, mas lá sabe quanto é. Mas não tecia algumas informações. Não. Ontem, essa noite, não há incentivar guineenses para apoiar na equipa nacional naquilo que dá certo para no último jogo para não ter acesso à fase final de Campeonato Africano de Nações, que é jogado na ANU Conabim. Na Marrocos. Bom, infelizmente não fiquei eliminado. Moçambique consegui eliminar Guiné-Bissau, aonde dentro de Bissau, na Tchone de Bandi. 2-1. Na 10 minutos eu entro para 1-0. Se é que chega 10 minutos. Inversão de papéis na campo. Aonde? Eram rapaziadas de Jordão na Contal. Não cana culpa jogadores. A mim cabe se culpa nem treinador. Mas a verdade sabe contar. A nossa equipa aí falta assunção. Assunção. Quem que não assume equipa? Maneira que não estou hoje jogadores de seleção. Maneira que não estou hoje outros jogadores no outro país. Como é que está assume? Está entrega vida para a equipa. Não sabe o que é que falta nos jogadores? Se incentivo ou não sabe. O excesso de basofaria também. Não contava ali. Jogo com olha na Eswatini, hoje a gente mais preocupado com como é que ela sai nas revistas do desporto. É tomar estilo desnecessariamente, é tomar posições para poder captar essa imagem dele, para ser bem na fotografia. A gente jogar mais para a televisão na Eswatini. É falar drama, nada o Goiânia, era ali na Jornal de Mano, ligo não consigo, ligo não tomar estilo. Jogar com o coração. Jogar com sangue na ferida, coração, para falar, é a mim que tem que ganhar. Um colho a gente com alma de mestina tem que impor a razão na campo. Não. E faltando gente que está assumindo tudo equipa no mundo, hora que campo quinto tem que eles tá assumindo. Se bolha, se bola cair nesse pé, você pede problema até na campo, na baliza de adversário. Infelizmente, um monte de gente monótono, quieto. Tomar estilo ali, vira, tomar estilo, a botem com cavalga para aproveitar metros que tem entre a boca, a área adversária, não. Buna vira, busca ainda boa área, ou a tomar posição lá, depois, buna jubi câmara se contra a panhão, que maneira que domina a bola. É bom, rapaz, é por jogo, vai arrasar conta, e profissionais, né? Mas falta corso, falta dinâmica, falta impulso, falta aquele que energia. Aquele de impõe força na campo, aquela falta. E tem muita coisa que não falta, alma na falta, dinâmica na falta, não é equipa. Essa equipa, a minha conta, a voz guinense, a minha opinião, não contava já na manga da ocasião, que não insiste tanto. São milhões e milhões e milhões e milhões e milhões gastados na Jurto. Nenhum carro é aquele, mano. Não vai 4 dias, é verdade, com o treinador Candé. Mas não vai cá depois. Se o contabilizar tudo o golo, não vai cá. Se o contabilizar número ligoso, mantendo a certeza, se o conta tudo o golo que não marca. Golo, só para 8 golos. Nunca vi assistir a 4 golos que não marca na cá. Não vai. Então, muita ponta de produtividade. Não vai cá para passar outra fase. Bom,
Ele nós estamos a curar quinta vez para chegar lá. Mas seria a mesma coisa. Mas, oh, papai, a mim deu opção, para, eu sei. Para. Equipa nacional, seleção, deve continuar a trabalhar. Não por parar. Não escrever FIFA com CAN, com CAF. Vou dar no tempo. Não acha como é preciso para não pôr para mais. Para não estar à altura de outro gente. Para. E tem aqueles para 5 anos. Tipo para Mauritânia. Não, não cabe. Isso não cabe para 5 anos. Porque não acha como nós de Urus tem perna, nem joga na Europa, mangareles. Mas para. Não preparar a equipa 1 ano, 2 anos. Preparar a equipa. Selecionador, com sua equipa, é jogar ali na Bissau, é preparar. Vai à Europa, joga jogos amigáveis, preparar 1 ano, que é outro biaso, competição, 2 anos depois, não fala, não voltar para os internacionais. Aquilo é um outro caminho. Outro caminho é preciso para não papiar tio, para não conversar. Não testa jogadores. Não busca gente com coração, com alma, com mistério, com tá decidido. Não preparar a equipa direito. E que é o problema de bater ferro de pedra para ele? Não. Rapaziada, de facto, tem um. Agora, que maneira que ele jogou assim? Não falar negócio de inversão de papel na campo? Moçambique, equilíbrio de Forontana no mundo. Não. A nós que vai Forontana no mundo, Moçambique, não campo. Mais se calcular, vem cá. A mim conta ali aonde. Me fala, não, não, ora, cabe pita, só não vai riba deles. Para saber como nós estamos na atacar. Não é guerreiro naqueles, não tem ganho. Mas não, árbitro pita, eles que riba de nós. Lá está que na 10, talvez menos que 10, é marca golo. Não rebenta, por completo. Que um golo vale eles uma força. Quando que sai, não se marca bom golo, outro nível marca golo, não sabia. Mas basta, eles é marca só um golo, é fazer festa, porque assim como é. Gol, se em vez de não buscar para sutelos, uma bola de diferença, não tem que buscar 2 ou 3. À medida que não aumenta golo, assim que não é obrigado a buscar mais golo. O gente que é 2, já não tem que buscar 4, não sei o que. Não muda, não troca papel, né, na campo. A nós gosta de que na cura e traga prejuízo. Moçambique. Moçambique que deve sofrer na campo. Né? A nós que sofrer na semana. Até o último jogo. Até o último minuto. Aquilo é que é correto. Depois também passei com uma camarada de Luiz Boa Morte. Que nem que a gente fale ele que falhar. Não. Mas ele também passa. Tem gosto que tenha certeza de cal jogadores, cal pedras que trema na campo. Aonde Moreto Cassamã, que não carregador de piano, e desapareceu. Ninguém que olhava, nem na campo, nem na bancária, nem na banco suplente. A minha casa que era passa. Ou porque é o momento em que a senha joga na coisa, e a senha para janeiro para vir com a jogar, mas tem pernas. A vou pôr Moreto com Mané na sua time, boa dinâmica que entra metade campo. Mas agora chega ali e fala agora, agora não pula fora da equipa. Na que é que ele vinda? Não olha jogadores na metade de campo com monotonia extraordinária. Não quer saber o que é que ele passa. Não gente vai carregar no chumbo no campo. Nunca me senti nem pensando, falei, não, e gente vai ganhar a gente na esquerda. Não, a gente vai trabalhar contra a seleção nacional. Não é para assim como alguma coisa. Não falta naquela equipa. É preciso para não trabalhar, tio, não buscar jogador, tio, não tem, mangaré. 6h20, será? Minha
Chega de bater na antena de rádio. Se essa equipa ali, ou esse sistema de jogo, tem meninos na jogar. Se esse que na terra no Borgonha, no futebol, não está no trabalho, garante. É maneira com olha. É dinâmica com olha. É monotonia com olha na metade de campo. É maneira como esse não joga assim. Se esse cara não fiança, né? Para não vai jogar gosto de alguma coisa, e gosta não, mas tem na Mundial de antes. A bolsa não tem problema de chegar cá, Mundial não vai. Amém? Nunca fia. É maneira como eles... maneira que na borda jogo, maneira como eles jovens na borda jogo, na campo. Se essa maneira que não tem confiança nele, mas esse que não gosta de mundial, é duro. Mas é que ele joga assim. Vou parar de gastar dinheiro, vou procurar a seleção nacional direito. E preciso mostrar a rapaziada se não joga na terra branca. Como ali na Guiné própria, não pude também hoje jogar duro. Ligo na mistura com eles para competir, para conquistar lugar. Mas não é um curso na nossa seleção. Não é um desprezo total para o futebol nacional, aqueles que estão ali. Aquelas ideias que existem. Bona vai lá, quem quer ser na quarta divisão, outro pro na bairro aqui na jogar, esse que mora junta, porque alguém está na terra branca. Se bom mistura eles com aqueles que estão ali na Bissau, ele teria problema de pegar teso. A gente está muito confiante demais. E é que está traduzindo essa confiança que tem na ação direta na campo. É monotonia total. Juro, Penhão. Amém? Para aquele concurso de jogador de futebol, aquele que entende, a gente tem que conversar, porque senão não gasta dinheiro tio e não seleção nacional, Canadá não vai resultar com a primeira. Não vai com um, dois, três, quatro bias. Quatro bias não vai, vou fazer conta, quanto golo que não marca. Nem quero falar de vitória, porque ele já é que tem. Mas quanto golo que não nota.
Gol, uma equipa com o estado da Pui, milhões de centrais, é na boa tarde na avião, ponta a outra do mundo, é também can, contabiliza quatro vezes que é bem, é que até era quatro golos marcaram ou cinco. Vitória é que precisou para ver. Cá tipo de seleção que não será para o pai. Agora, até rapaziada, está com autoconfiança, eles pensam como eles não mandam. Eles que não impõem regra de jogo na seleção. Não é verdade. Ora, que Estado não gasta, Estado tem que exigir resposta. Aqueles que não jute, com ninguém que está jube, governo que está jube, Estado que está jube, que eles têm essa medalha. Cal bias que não jute, vai lutar, que tem essa medalha. A mim que lembra. Milan é campeão africano, não sei de que, de mundo, de que, de luta. Que é da mulher? Mota, se ela roubar. E que a Milan é que se não. Não lutador. Não lembra como mira naquela chama. Que é dar? Monta que é dar. Para ir por apanhar acidente na estrada. Medalha de ouro. Tudo é desporto, pá. Se futebol quer dar resultado. Se luta livre quer dar resultado, nem investir na luta livre. Mira não é tão bonito para ter caça. Que está no dar. Para ir viver direito. Bom dinheiro. Atleta olímpico e medalha. A mim, se judo com a dan dinheiro, um truque que não ia moça lá, com a vivi na terra branca, uma bandeira guiné, se o que prefere visto para competir, ganha. A mim, nem investe naquilo que não tem esse resultado. Porque o importante é notícia que não sai, Guiné-Bissau ganhar no atletismo, na luta livre, é ter a medalha, canto medalha de ouro, de prata, na judô e ganha. Preferi. E na altíssima, de quem sabe por tempo, não escrevi problemas de uma seleção de futebol que nunca disse nada. Mas sempre leva milhões. Até paciência. E para ser jogador, você vê como é que ele que não manda na campo, e que eles que patrão. Patrão é que eles estão investindo para eles jogar. Eles estão a sua soldado do país. Tem que definir bandeira. Bandeira, hora que é assunto de disputa sobre cores nacionais, nunca pude jogar na brincadeira, na monotonia. Só quem que será treino. O que é que acontece de jogadores? Tem que estar disposto para sacrificar. Que estar disposto para tirar suor, para gastar, para castigar no campo, para dar vitória à Guiné-Bissau. Para ir na Europa, para ir na Europa. Pode ter processo. Ou para ir de um bairro que é meninos. Nossa, não é brincadeira, mas que é bom agir. E treinador. É preciso. Para a gente contar que é problema de Luís Boa Morto ou Carlos Queiroz, que bota esse ali. Nem se bota esse ali. Como é que se nome próprio? Homem grande de Manchester United. Como? Não quer lembrar de um grande ali. Nem se eu te ensinar como no antigo selecionador de Portugal, que brasileiro que eu te ensinei. Ferguson, olha, Ferguson. Esse Ferguson que eu te ensinei. Sir Alex Ferguson. Nem se ele que eu te ensinei. Qual é o comportamento da equipa? Bucana vai nenhum caô. Ah, vou ter paciência. Que vai dar o resultado em vista daquilo? É, rapaziada, preciso exigir eles. Quem quer ser disposto para ficar nessa equipe? O Orocu está sujeito para vir seleção nacional. Eu tenho que vir obedecer regra de jogo. Eu tenho que gastar calor. Eu tenho que jogar. Mas não jogar. Vou na dingue-dingue. Porque ia sentir o estar mais nessa equipe do que cor nacional. Eu tenho paciência. Na primeira hora, não abordava ali a questão de nossa seleção nacional. Que não. Uma equipa a nós tudo. Infelizmente não esteja fora de casa, agora descansar para preparar a equipa para a eliminatória para o Mundial, que deve acontecer em 2026, agora. Bom, na segunda hora nós voltamos para o nosso papel de política nacional. Política nacional. Eleições marcadas para 24. E não sei de hoje a 4 dias, é bem adiado por um decreto presidencial. Um decreto, colhido na voz de professor Fernando Delfim da Silva, conselheiro do presidente da República, conselheiro político, conta com uma brevemente, e não sai outro decreto com a marca data. Brevemente, ontem, presidente, como já
Ouvi partidos onde estava com partidos com assento parlamentar, partidos que tinham assento parlamentar. Cada um deles sai com seu ponto de vista. Ninguém está contando como a presidente indique eles alguma data próxima ou não para eleições legislativas. Mas cada um deles mostra qual que é a sua posição. Uns está pronto, para presidente marcar data, está pronto para avançar. Outros manifestar está disposto para apoiar a presidente na qualquer decisão que ele tomar nessa matéria. Outros não por isso. Uns nem para eles, nem para aquele outro que está. É engenheiro Domingos Simões Pereira, presidente do PAIGC, que está a coordenar sua plataforma, sua coligação Pai Terra Arrancar. Desta vez, e contando aonde. E concluir com uma realização de eleições e com a prioridade. Porque aquela cara não resolve nada. A mim fica com um orelha um bocado torcido. Porque a gente chega do hoje, é mesmo, senhora, na exigir realização de eleições o mais rápido possível. Mas já tal coligação na manifestar desconfiado de porque adia eleições, que até um bocado adiado. Mas agora se contando com uma eleição e com a solução. Na verdade, nunca foi solução. Porque a Arábia, quando faz eleição, não tem mais um problema. Só que exigências que não houve, ou sugestões que não houve do presidente do PAIGC, e está dizendo que ainda problema contra não tem. Não quero lembrar a data exata que o presidente faz decreto que derruba a Assembleia Nacional Popular. Tempo passa, políticos papel manga para marcar eleições, para via de reorganizar Estado, eleições tem que marcar, que outro lado, que outro lado. Mas na fase que não esteja nela, para ouvir, líder de maior partido que está na oposição em momento, obviamente, embora está alguns eleitos para o governo, contando com uma eleição e que a solução para o país em momento. Sugestão que tenha de comar para Domingos Simões Pereira, presidente da República, Omar Embalou, de volta tudo para trás, quer dizer, e tem que anular decreto que faz combate parlamento. E tem que dar, para sem efeito aqui, decreto, para ele, Domingos Simões Pereira, e voltar à Assembleia, ser presidente da Assembleia Nacional Popular. Para todos os deputados voltar, que são bancadas, para retomar o trabalho normal na Assembleia, como se nada tivesse acontecido. Quer dizer, que decreto, que derruba o parlamento, o presidente tem que falar aquilo a cabalinha. Para começar tudo de novo. Para depois, a Assembleia poder ajudar ou decidir organizar como é que mudança na fazer no Supremo Tribunal e também na CNE. Porque a CNE deve ter votado nela na Assembleia Nacional Popular. É dinheiro do ministro para não voltar tudo para trás, para começar tudo de novo. Essa sugestão ali é assustadora, meu caro, porque. E na par 5, mano, aquilo acaba acontecendo. Na fase que não está, é verdade, como a reconstituir a Assembleia da República, a mim, olha como é devido passar para a realização de eleições legislativas, porque eleição legislativa, como nós estamos ali, eleições para o Parlamento. Se não realizar as eleições, o Parlamento não volta a funcionar normal. Figurino porque é saído igual. Mas ela volta a funcionar normal. Se não fosse eleições, eleição parlamentar não fosse para cuidar de deputados. A Parlamento fica com essa composição. Ele vai eleger um presidente da Assembleia Nacional Popular.
provavelmente, se Pai Eterno arrancar com o Gaia, ele domingo por volta já, de novo, ser o presidente do parlamento, ele volta nele. Mas a minha pessoa não deveria passar para eleições. Para falar com o gosto, para olhar tudo lá para trás, para começar a ser meio calor, não deveria realizar eleições. Bom, problemas tem de CNE, é verdade, como tem. Ninguém cai nas camutias, é verdade, como a CNE é que não tem, e que passa tempo, é verdade. Mas quem que tem que resolver aí era o parlamento. Parlamento, como assim? Parlamento discute na outra mistura, sobretudo mistura de dinheiro. Lá que mais discutir de que fala como não deve resolver o problema de Comissão Nacional de Eleição. Eles que devem resolver, o problema que devem resolver é discutir. Era só o Supremo Tribunal que depende da Assembleia Nacional Popular. O Supremo Tribunal está fazendo eleições deles lá. Ele está candidato lá, ele está cuidando de outro. Que tem nada que está passando na Assembleia. Quem é que está passando na Assembleia? Que depende da Assembleia? E se é a que é de facto eles que estão votando. Bom, o Supremo Tribunal que se vê, que é o que nós temos que fazer para mudar. Também, que era verdade, como a presidente eleito falecia, é preciso fazer eleições no Supremo Tribunal. É como dá pensa como é. Bom para fazer eleições legislativas, logo, partindo de lá para começar a organizar tudo, sobretudo o CNE, a mim que é uma coisa que é o Supremo Tribunal. CNE para resolver o problema CNE, depende só de eleições. Bom, mas não é jube. Pensa como apresenta bem um partido sem assento parlamentar, para sem emate ou ina próprio. Para jube, que aqui na cedo, sugestão que ele leva ao Presidente da República. A mim, justo a mim, aos ossos, camarada presidente da marcar a eleição o quanto mais rápido possível. Para nós que ela siga na história, um bias. Marcar eleições, para a gente ver eleições. E a conversa não foi lá para arriba atrás. Para a Assembleia volta tudo lá para lá, porque era nunca muito olhar na Tiara Venga. Me engano olhar naquela, alguém na convenção do presidente em Balou, para falar que decreto que faz para anular, mas para alguma coisa que vale. Gosto do parlamento e válido para o presidente da Assembleia voltar lá, para tudo voltar de novo. Ele é complicado. E então, fala. É música chamada Jamfa. Rapazinho, você não conta, ele lembra do nome da menina. Sade Júnior, bom cantador, esse sobrinho lá de Piralha, lá da canta fula bem. E fala na música. Jamfa Lourdes, Jamfa tá bem dingue pra celar. Nós tá ali, pra que não houve no partido político, nós tá na Boltia, Boltia, Montre, Boltia, Boltia, cá, mensagem de Cambamar. Vou pegar em conta para o som barato. Nem se presidente o Marembalo fala ali, bom, pera, agora não revoga aqui o decreto que vai do parlamento, não fala não. Quando revoga. Puder, quero brincadeira. Puder, quero brincadeira. Quanto mês que passa, nem que decreto assim. E havia razão para que decreto tempo. E era ponto de vista coletivo. Agora com o presidente da Assembleia Nacional Popular. O deputado levantou uma questão. Houve direito, o que é que não controla? Tem curso mais de boca ou mal, boa direta. Tem... Não me aquece nem me arrefece. Ora, como presidente da Assembleia Nacional Popular, nasci pleno funções. Um membro do governo chamado para base justificar qualquer ação de má gestão ou de cheiro de corrupção. Um cenário fribos, aquilo que o abo surbo pensa agora, a irmã disse a Diagos que deu sentar deixar 6 bilhões de francos CFS. Para cá para perder 36, 6. 6, aquilo que tem a ver com o então ministro de Finanças. Ora, com deputados, nascer poderes com a Constituição deles, eleita deles, chamar o ministro de Finanças para vir explicando. 6 bilhões que eu vou fazer despesa lá, vou me meter na companhia, vou dar gente. Bem explica aquilo. Ora que deputados na questionar o ministro de Finanças, a Assembleia Nacional Popular, deputados que está lá, eles que estão fiscalização do governo. Ora que deputados que fiscalizadores de ação governativa, Constituição deles que puder. Quem que na presidência da Assembleia, presidente da Assembleia Nacional, deputados, na questionar o ministro de Finanças,
cuna se mandato e faça uma operação que quer autorizado. Dentro na questional para ato que é sentido como é corrupção. A boa presidente da Assembleia Nacional Popular, a boa Ulantona defende aquele ministro, a boa Ulantabuna defende aquela operação de 6 bilhões, a boa Ulantabuna fala, não, o ministro quer se me explicar direito, a boa Ulantabuna se me explicar direito, a boa agora é que é primeiro-ministro, a boa que é ministro de finanças. Que é quando deixa a gente entender? Não tem que ser honesto, companheiro. Presidente da Assembleia Nacional Popular, se a Assembleia, deputados e fiscalização do governo, presidente da Assembleia é maior fiscalizador que deputado. A boca não vai defender um ministro consigo me cometer. O ministro próprio fala como, de facto, é para que tem que ficar autorizado e ficar auditado. E quer dizer, o ministro confessar um crime de gestão de coisa pública. A boa presidente da Assembleia não tem defesa aqui, ministro. Vou defender até no último segundo. Vou entrar até no outro tipo de explicações que o pude vai entrar. A boca de vai afrontar para o ministro que questões. A boca de questionar mais do que todos os deputados. Mas vou entrar em defesa aqui, ministro. Não vem se me queira esta história que encarna conta. O que é que me acontece? Como é que pensa essa mulher que não é? Não cai. Aí não cai. Bom, passado isto, tudo comunicações que passa no país não houve, tudo não acompanha tudo. O povo está atento. 6 bilhões que é brincadeira. Que 6 bilhões chega para cumprir escolas, para cumprir ponte que dá na estrada do sul. Como é que eu vim contar nós, com Manaus, você, depois de tudo show cuidado na política, a presidente ali, e que se marca a data de eleição legislativa, a ênfase que, e que se marca a data, não se marca a data, a não, não vai ter eleição legislativa presidencial, que não vai, mas depois vim ser a eleição legislativa, depois o decreto vim sair nula, você, para mim contar com Manaus, o homem se dá para a Assembleia volta mais normal, quer dizer, a boa tem que voltar mais a ser o presidente da Assembleia. Para tudo que você volta na estaca zero. Quer dizer, para o presidente falar, decreto como fazer mal, em Yara e caça delito. Bom, tem paciência. Ela é boa de chequila. E isso é pior tudo aqui. O presidente de Pai Terra, que está na dança, gente, que você de conta. Ora que o Supremo Tribunal de Justiça emitiu um documento, para além do Ministério Público fazer o badia. Mas o Supremo Tribunal emitiu um documento, no qual é cita o nome, a boa própria. É falar a lista que o Pai Terra Arranca manda. E chamar a atenção ao mandatário para falar a boa, o nome que pode estar lá, suma líder, porque a boa tem um processo com o Ministério Público acusou, diretamente. É falar a boca pode estar à testa. Só pena de Pai Terra Arranca acabar. Boca faz que mudança. E o Supremo Tribunal conta com aqui, grupo Canabai. Que mudança que vai ser. A boa vez se defende partido. O único que você fazer falar, você quer? Vou pôr outro alguém. A mim pera mais para gente, porque a gente está na conta de na minha nome. Que é na conta tudo que agora? Boca faz aquilo. Para contar nós, como a presidente tem que voltar tudo para trás. A boca é logo com a acudir do Supremo Tribunal. Então, você está com o nível de deixar. Próprio Pai Terra, que ele fala, pera aí. Nunca pude prejudicar um partido gigante, uma PGC. Uma coligação gigante, uma Pai Terra. Meu caro amigo, senhor presidente, coordenador, preparou melhores advogados no terreno. Vai enfrentar a gente. Enquanto que ele não aconselhou, não pude trazer alguém para coordenar a plataforma, porque não tem que ir à eleição legislativa, não pode ficar no cabelo. Povo na pera é partido. Povo na pera é coligação. Mas para ver, bom, coligação cara vai. Vou não assistir continuar ainda, vou não falar para a gente levar tudo para trás no parlamento de novo. Para não esquecer tudo, é outro curso, é tudo que não houve assim. A mim, sobretudo, não tem duas coisas, só que não houve. Enquanto o cidadão acha que aquilo tem que limpar. Ministério Público, o que quer falar? Que dossiê que a gente tem ali? De dinheiro, 36 bilhões, com 6 bilhões. Com o que houve o Supremo Tribunal conta? Ah, mas aquilo tem que limpar. O povo está interessado. Na semifinal, o que é que acontece? Agora, falar. Depois de tanto tempo, para mim falar para mais tudo para trás, para começar tudo novo. Ah, não. Aquilo lá é se lembra, aquilo lá é Fijindaro. Fijindaro não quer aceitar aquilo ali. Pode deixar aquilo lá, tem bastante. Vou esclarecer a história direito. Presidente, marca eleições no bem. Supremo Tribunal, tudo quem que tem algum problema de esclarecer, vai esclarecer. Agora, tem um conceito também que bom para ressaltar.
est também considerado. A mim que está concorrendo. Para tu dizer, ninguém candidata, desde que limpo, e que tem nenhum problema, vou deixar tudo gente que se certidão de quitação, se que é tudo para ver, desde que limpo, mas quem que tem algo a esclarecer, que é esclarecer para mais esclarecer. Tudo cidadão tem que estar base de lei. Tudo gente. Lei tem que imperar. Que é o que eu falo, império da lei. Não é que ninguém pode fugir de lei. Quem que limpa, pode deixar isso para a candidata. Não tem nenhum problema. Mas quem tem algo que tem que esclarecer diante da justiça, vai mais esclarecer. Partindo de que lá, lá, você está ficando limpo. Nada de bem engatar um outro na esquina, tá, para ver fulano e fulano, para ver nunca muito fiel, para ver nunca gostaria, não, não, tudo ele vai. Não, aquilo é que pode ter. Porque não é que pode continuar, não é que pode ser, para a gente controlar o nome do país. Tem como lei, democracia que tem, verdade que tem, não sei o que. Não, não é que pode ser. Por isso mesmo tem que ser tudo claro. Se não é que tem nenhum problema, hein, deixar ele baixo candidato. Mas se tem problema, é que pode, não tem que responder. Vai ficar claro. É assim a ponto de vista, a mim, cidadão. Os mecânicos disse, falava Nantok, para limpar, para tudo. Abdramane. Não tem assunto com o papel. Papel, o que é mais? A mim tem um problema, a mim tem respeito para os políticos. A verdade, não tem políticos com grande capacidade de análise de narrativa. É bom naquilo lá. Tem muito respeito para eles. Mas, que é que mata respeito para ele? E ordem, norma, lei. Ali, na Guiné-Bissau, e faltando trabalhativo para saber, cada um de nós, lei está acima de nós. Lei que tem cidadão de primeira e de quinta classe. Não tem, não existe. Todo cidadão é igual diante de lei. Atenção. Está na referir-lhe a comunicação de engenheiro Domingos Simões Ferreira. Nunca se disse fazer outra coisa. O único que é que tu chama com um olhar, não vem na companhia. E que assunto que passa na Assembleia, que debate. Mas é outro. Ministério Público, ele que escreveu, ele que contaram. Não tem documento nenhum. Não vai fazer na cobertura. Supremo Tribunal emitiu um documento, tudo de gente tem já. Não é do Supremo Tribunal, inclusive é papel, é chama nome de alguém. Eles que chamam nome de engenheiro Domingos Simões Ferreira. É falar, é que poder, para a plataforma vai para eleições, ele que pode estar sendo cabeça de lista, porque ele tem um processo, uma acusação cabal do Ministério Público e que tem que mais esclarecer. Assim sendo, e que por esse nome, que por consta, se uma é responsável daquele coligação. Se o Supremo Tribunal para aquilo, vamos para não falar aqui mais. A mim, só não falar, você me quer. Não vai desafiar o Supremo Tribunal, porque aqui que acontece é a verdade. Nunca bule nada, nunca tem nada que ninguém. Nada que toca. A mim, sim, nunca bule na baila, a mim que na baila, eu falo, eu bem, mas, bom, toma de nome, agora eu falo com uma amiga para ser candidato, para ver, não tem algum problema. Qual é o problema? Bem, para nós esclarecer. Nós esclarecer. Porque minha partida é gigante, garante. Minha coligação é garante. Um pouco por isso, senhor nome, ele tem que beber para nós esclarecer. Se agora eu falar, não, que eu pude responder algo que está bom. E não tem que defender a imagem de não políticos, na verdade. Para esclarecer esse assunto, tá bem? Quem que tem problema para esclarecer? Que custa de falar para rebaturo para trás? Não. Ou seja, próprio aquilo não, cara, chegar e ter não. A minha cara não é próprio presidente em Balona, falar com uma bongosa, mas não é que não. Agora, eleições para marcar tem que marcar. Quinto, para marcar eleições. É para isso que é possível, eleições tem que ter. Porque precisa para não ter na Assembleia para fiscalização do governo. O governo não é bem informado. Não que pude ficar assim a Assembleia, que lançar a cor. Ah, fala, presidente, para amanhã de que era tu que se lembra. Não, aquilo é, se lembra, aquilo é uma brincadeira. Nem se presidente da boca, nem da boca, acaba se nem acusar. Temos isso. Porque os chineses, enfim, de linha. E as procuradoras discutiram. O que é que nós devemos discutir? Calha que não fazia eleições. A cara que procura vai fazer campanha. Quem custa legal a fazer campanha? Canoto de nenhum cidadão para ser o candidato. Desde que limpo e que não tem nenhum problema com a justiça.
Mas quem que tem os problemas dos países para esclarecer? O país tem que dar exemplo para o mundo hoje. Qualquer cidadão ali que falha com normas, ele vai responder. Ele vai responder. Para não por trabalho. Que ninguém tudo, ninguém candidato ali. Ah, não, é ruim, não, ruim, não, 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 aquilo que matéria. Tem que garbatar, ruim, o debi, vai pagar. Tu vai pagar o câncer do candidato. Mas o que debi também, ninguém quer por tu, o câncer do candidato. Aquilo aí é simples. Aquilo aí é um mais um e dois. Agora, alguém tem problema e tem que mascarar assim. Tudo quem com debi, quer poder candidatar, tem que pagar debi, tem que mascarar esse assunto. É assim simples. Porque nós temos um outro tipo de assembleia. Nós temos uma Assembleia Nacional Popular que, de verdade, é defensor de povo, ele é fiscalizador da ação do governo. E que a Assembleia, que não vai estar apoiando o governo está a fazer malandriça, não toma dinheiro, dentro da divide empresário desse grupo. Aquilo acabou para nós, tá bem? Bom, me conta aqui o que me pensa. 5 minutos para 8, tempo que a gente tem que parar. Obrigado a vocês, companheiro Telly. Adeus, abençoe a vós. Abençoe a Guiné-Bissau com seus filhos. Para não por estar direito, para ter entendimento. Mas para a verdade está arriba, tá bem? Para ter império da lei. Um abraço, bom dia.